Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxenor Included na nossa base do desafio Hardcore Plus, né? E o Adrian me lembrou aí de um pequeno detalhe, né? Que eu na série passada eu já tinha feito, né? E esqueci de fazer nessa aqui. Se eu fizer uma pausa aqui pra vocês entenderem, aproveitar que a porta abriu. Se vocês notarem aqui a quantidade de oxigênio que tá aqui dentro, aqui, ó, já baixou, já tá abaixo de 5 quilos, mas tava 20 quilos de oxigênio aqui dentro. Ué, Marcelo, mas se o duplicante não está respirando, para onde está indo esse oxigênio? Então, está sendo deletado. Se vocês prestarem atenção, vou deixar fazer mais uma vez aqui, ó. Quando a porta fechar, vocês vão entender o que que está acontecendo. Só mais um pouquinho. Nossa, eu coloquei tudo este tempo. Ah, eu coloquei 30 segundos. Ó, a porta fechou aqui e aí ficou aqui embaixo, ó, 4 quilos e pouco, ó, de oxigênio. 4 quilos e meio de oxigênio. O que que aconteceu? Deletou. Né? Então, toda vez que as duas portas abrem e entra o oxigênio aqui, eu tô perdendo aqui mais ou menos 9 quilos de oxigênio. Somando, claro que vai diminuindo aos poucos, né? Conforme ele vai respirando. E também eu não tinha colocado o Thiago no. É, ficar fazendo um monte de coisa, gravando um monte de episódio seguido, e aí acaba fazendo cagada, né? Eu não tinha colocado ele na rotina certa. Agora ele tá, então eu acredito que eu vou ter que colocar tempo de sono para ele, sim. Né? Vou ter que colocar. Aí, o que que eu vou fazer? Para não arriscar, eu vou colocar uma hora de sono para ele aqui, certo? Ó, ele usa, o banheiro ele usa, beleza. Só que ó, a energia dele, ó, ele vai acabar deitando, ó. Então, eu vou colocar ele para deitar aqui agora, porque senão ele vai acabar ficando exausto e quando fica exausto demora para voltar. Agora ele tá morrendo de fome, mas a comida vai voltar já. Certo? Aqui eu vou voltar de novo para o trabalho. Então ele vai ter uma horinha de sono aqui nesse slot. E se caso ele precisar, ele vai ter uma hora de sono aqui nesse slot. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É que se eu colocar. É, tá bom assim. Certo? Então agora ele vai ter dois tempos de descanso aí e dois tempos de comida. Né? Por que que eu coloquei dois de descanso? Porque pode ser que ele tenha que recuperar o fôlego enquanto tá dormindo, né? E aí acaba atrapalhando, mas ele vai durar até a próxima soneca, provavelmente. Certo? E aqui, o que que eu tenho que fazer? Eu preciso colocar um bloco aqui para eu não perder esse oxigênio daqui. Só que eu não tenho material, acho, aqui para colocar um bloco de malha aqui. Eu só tenho o elemento mais próximo, mas eu posso deletar, por exemplo. Isso aqui que tem quanto? 100 quilos. Não, não vai dar. Não vai dar. Onde é que eu posso tirar um bloco aqui? Alguma coisa. A escada não dá. Pior que eu não tenho nada aqui que possa fazer. Se eu tirar simplesmente esse bloco aqui, a comida vai vir pro lado de cá, ó. É, eu vou ter que deixar ele aqui, mano, desse jeito. É, até mesmo porque eu acho que ele nem tem essa quantidade de comida. Quanto falta aqui para voltar? Deixa eu ver quanto tem de comida aqui ainda. Esperar só abrir aqui. Fome dele tá 1.300. Quanto eu tenho de comida aqui? Já tá 5% já de azedo, ó. Então beleza. Então beleza. Aí quando eu voltar com o foguete para lá, eu coloco um bloco de malha aqui, ó. Nesse bloco aqui para o oxigênio que tá aqui ser empurrado para cá, mas a comida não, né? Porque se eu tirar esse bloco simplesmente aqui, a comida vai pro saco. Tem o mod, né, do bloco de malha de plástico, mas eu não tô com ele instalado aqui, né? Nessa série, e se eu desconstruir a estação aqui, não volta todo o material, né? Porque eu tô com o mod de dificuldade que perde um pouco. Mas tudo bem. Aqui já era, aqui é só esquecer. Quanto ele já tem aqui já? Estamos falando aqui atualmente de 157. Já passou da metade já. Ó, ele tá morrendo de fome. Ele morreu de fome. Ah, tá, mas ele vai comer agora. É isso, garoto. Ele deixou ali o ranguinho dele, né? Que ele sempre pega o que ele precisa para se alimentar até o final, né? Então, mesmo que ele não consiga, a comida vai ficar disponível aqui. Então, se ele ficar com fome de novo, a comida já vai estar aqui no chão. E tá azedo. Certo? Aqui, só esquecer. Deixa ele aí mais um tempo. Já, durante o episódio, a gente vai verificando isso aí. As duas bombas aqui já estão drenando. Esse cara aqui já tá desligado. Eu estou trazendo água para cá. A água já tá fazendo o serviço dela também. E aqui agora a gente troca esse cano aqui e entra ele com uma ponte para cá. Certo? Para pingar água lá dentro. Só que essa bomba aqui vai acabar puxando água, né?
Peraí, deixa eu pensar. Peraí, deixa eu só desligar a energia dela até ter vapor aqui dentro. Pior que se eu desligar a energia dela aqui agora, a bomba desliga, né? Deixa eu desabilitar ela manualmente. Será que dá tempo? E dá, o duplicante tem prioridade altíssima aí no. E aqui a gente continua escavando. E aqui, para continuar escavando. Deixa eu colocar umas escadas aqui. Aqui, aqui e aqui. Aqui também, para poder escavar aqui. E aqui também. Aqui eles conseguem escavar de lá para cá. Essa parte aqui eles conseguem remover. E aí, para remover 4 de altura aqui, a escada teria que estar aqui, ó. Então vai ter que ter uma escada nesse ponto aqui, certo? E aqui eu consigo escavar 3 para baixo. E aí, mais uma escada seria aqui, né? É, eu vou ter que pôr de qualquer maneira. Até aqui. Aí, boa. Vou esperar ficar no vácuo aqui dentro. A bomba já está desligada. Eu acho que eles já estão fazendo os canos, só faltou a ponte. Vamos ver se a gente liga esse troço aqui nesse episódio ainda. Ah, é verdade. Tem que colocar aqui o. Pera aí, que esse cano tá errado, ó. Sabia que tava faltando alguma coisa. Esse cano aqui é o seguinte, ó. Ele vem das turbinas, passa por aqui. E quando não tiver mais para onde ir, ele vem para cá. Certo? Esse é o caminho correto. Dessa forma. E aí, o urânio. Porra, eu coloquei o autocoletor desse lado. Será que o. A centrífuga de urânio. Não, não vai pegar. E se eu pôr aqui. Eu acho que o autocoletor no... nessa posição não vai dar certo, ó, porque ele tem que encaixar. Aqui ele pega, ó. Ah, a bomba vai sair, né? Então, beleza, eu ponho o autocoletor aqui para carregar ele direto. E aí, esse urânio a gente joga para outro lugar, né? Não pode ficar aqui dentro esse urânio. Tá no vácuo? Beleza. Desmonta aqui. Desmonta aqui. Sempre olhando lá como é que o menino tá. Putz, pior que eu queria voltar com todo o material, mas eu acho que não vai dar nem por causa do oxigênio, tá? Não vai dar por causa da comida. A comida já chegou aqui com 11%. Vamos acelerar esse processo de construção aqui. Essa bomba vai sair, essa bomba vai sair. Esse cara aqui eu fiz de chumbo, pode cancelar. Aqui assim. E para onde vai o urânio? Esse urânio sai daqui quente. O urânio vira metal refinado, né? Mas ele não é um metal refinado muito seguro. E colocar ele aqui dentro é besteira. Eu preciso fazer a parte lá de cima, tá? De armazenamento aqui do lixo radioativo. Eu ainda não terminei lá em cima. Que seria aqui, ó. Subir uma escadinha. Aqui mais ou menos, ó. E aqui em cima aqui a gente vê o que que faz. A escada vem até aqui. Deixa eu ver como é que tá a base. Faz tempo que eu não vou lá na base. Ok, comida tá garantida. Tudo certo. Lagalartas aqui torando aqui, ó. Na produção de lagafruta. Ah, olha a mancada aqui, ó. Isso aqui acontece que. Acho que toda vez que dá reload no jogo, acontece isso aqui, ó. Pode ver que a quantidade é baixa, ó. Aqui embaixo ficou com 6 quilos. E aqui embaixo ficou com 1 kg. Eu acho que a próxima vez, o próximo reload que eu der no jogo, eu acho que acaba fazendo aqui, ó, o bloco de enxofre. Tira aqui. Perdeu um pouquinho de massa ali, mas é quase nada, né? Aqui tá tudo certo, aqui tá tudo certo. Tem areia pra caramba, 100 toneladas. Ó, já tá vindo pra casa lá a lagalarta também, mas só que eu não tenho mais limo, né? Tem limo para escavar e as toupeiras estão aqui, mas não estão sendo escovadas. Estão selvagens. Então tá tudo certo. É exatamente isso que eu quero. Deixa essas crianças aí. Na base, aparentemente, tá tudo ok. Vamos focar pesado nesse episódio aqui. Nessa área aqui. Deixa eu ver o que que eu vou fazer. Qual que é a conversão mesmo desse cara aqui? Ele não mostra. Legal. Ou é nele que mostra a conversão? Acho que é nele, né? Se eles construírem isso aqui, ele vai energia, não vai? Vai, lógico. Já puxa esse cabo pra cá. Ele consome 480, né? Junto com esse aqui, beleza. Eles conseguem trabalhar junto aqui. Tudo aqui consegue trabalhar junto. Que a bomba também não vai ficar ligada o tempo inteiro. O lixo vai ficar preso aqui dentro. Poderia puxar essa bomba um para cima? Deixa assim.
Sei porque que vai ficar te pegando um pouquinho, né? De pouquinho em pouquinho. Mas tudo bem. E aqui, vamos puxar esse cano. Mano, por enquanto, joga aqui. Tá bem gelado aqui, ele já vai pingar e já vai virar urânio empobrecido. Pinga aqui. Só que pra construir aqui eu vou precisar de pequeno auxílio aqui. Tá caindo o meteoro aqui, ó. Quebrou alguma coisa aqui. O que quebrou? Cano de líquido. Acho que esfriou demais. Congelou. Aqui é muito frio. É isso mesmo. Ó, menos 7, ó. Tá vendo? Tá quebrando o cano. Que a água não tem para onde ir no momento. Aqui, ó. Vocês lembram do excedente de vapor que tinha aqui dentro? Tinha quase 500 kg de vapor aqui dentro. Já era, já virou tudo energia. Porque a turbina aqui. A turbina, ó. A fumarola ficou dormente. E aí, daqui 18 ciclos, ela volta de novo. E aí, volta a acumular aqui embaixo o vapor. E aí, eu tenho esse tempinho, né? Tem essa área aqui embaixo aqui para acumular o excedente. E aí, quando ela fica dormente, eu gasto todo esse excedente, ó. Então, tá tudo certinho. Aqui deu bom, aqui tá tudo certo. Que mais? Eu esqueci de pôr pra entregar os trajes aqui, eu acho, né? É por isso que tá demorando para construir as coisas. Só tem um traje aqui, ó. Acho que eu vou deixar aqui uns dois sem entrega, porque eu não sei quantos duplicantes tem pro lado de lá, mas eu acho que não tem muitos, não. Vou deixar assim, ó. Se caso alguém ficar preso, eu sei que é porque ele não tem como voltar. Né? Eu ainda tenho, preciso fazer uma ligação importante aqui, ó. Que seria interligar a tubulação com o lado de cá, ó. Com esse lado aqui, ó. Duas fazendinhas de Dreco. Quanto eu tenho de caniço? 207. Tá bom. Tá construído, tá produzindo bem. Ó, a respeito dessa turbina aqui, tá trocando temperatura com esse lado aqui, tá? É muito melhor que ela troque temperatura com esse lado e fique produzindo o máximo de energia que ela tá produzindo agora, que é 850 watts sem parar, certo? Do que eu tirei esse bloco daqui e eu tenha problemas de aquecimento nas outras turbinas, né? Eu poderia ter colocado um resfriador aquático aqui embaixo para resfriar essa turbina, eu poderia, mas eu não coloquei. E como eu não coloquei, essa turbina aqui é muito melhor que ela troque temperatura com o lado de cá. Tá vendo que não tá fazendo nem efeito mais? Na base já resfriou de novo. É muito melhor que ela troque essa temperatura com a base aqui e mantenha produzindo 850 watts do que eu tire esse bloco aqui só porque tá me incomodando de estar trocando temperatura aqui. Tá, tem certas horas no jogo que você tem que colocar na balança o que é melhor para você. Tá, para mim aqui é melhor que ela fique produzindo 850 watts, eu não preciso me preocupar. Deixa aí rolar. Tá, porque a energia térmica que ela tá produzindo e tá jogando aqui para base é muito mais baixo do que em relação ao que ela tá produzindo de energia, que é 850 watts incessantes, tá? Então, pra galera que fica desesperada aí achando que ah, como é que o Marcelo não viu isso? Eu vi, tá? Eu só ignorei. Ó, tá começando a pingar água ali, beleza? Estamos falando aqui já de. Essa sala tem quanto de tamanho? Pera aí, vamos fazer uma continha de padaria aqui. Essa sala está com 140 blocos. O reator, ele vai até. Acho que é 150, né? Deixa eu ver aqui. 140 blocos vezes 150 quilos. 21 tonelada de água vai caber aqui dentro. Mas é claro que eu não vou fazer com 150, eu vou fazer com 100, né? Aí a gente tá falando de 14 toneladas de água. Aqui eu já tô com uma tonelada. E aí mais duas toneladas e meia. Beleza, então ainda pode cair muita água aqui dentro. Tá tranquilo. Outra de padaria. O que que essa turbina tá tentando ligar? O que que ela tá identificando aqui como. Não sei o que que ela tá identificando. Isso aqui eu só ligo o resfriador aquático aqui, eu só ligo depois que o reator de pesquisa soltar a primeira talagada aí, tá? De vapor. Pode ver que ele já tá cheio de água já, ó, e o sistema para ficar automatizado é esse, ó. A água que vem das turbinas passa primeiro pelo reator, certo? E quando não tiver mais como entrar no reator, ela vai para a saída de líquido. Então eu mantenho esse sistema aqui fechadinho. Ah, eles perderam acesso aqui, ó. Por isso que eles não estão conseguindo chegar ali para finalizar. Dois morrendo de fome. Então, um é o Thiago, que a comida estragou. Quantas calorias ele tá? Pera aí. 800 calorias, beleza. Quanto falta para voltar? Será que dá tempo? A comida estragou de vez, tá?
Deixa eu abrir aqui agora para ver quantos bancos de dados ele fez. 208. Faltou 50 bancos de dados. Deixa eu ver se dá tempo dele comer. Quando abrir a porta. Tá vendo? Já não tá dando tempo, ó. Tá estragando a comida quando fica aqui no chão. Ele tá com 500 calorias. Dá tempo. Dá tempo. Vamos ver aqui como é que vai ficar. Parte das calorias. Entrega o plástico, trabalha. Deixa eu ver quanto eu tenho aqui, ó. 2%. É. Vou ter que descer. Deixa ele comer. Deixa ele comer. Ele vai comer de novo, porque ele ainda tá morrendo de fome. É isso. Beleza. Voltar pra base. Volto pra base. Ih, agora? Tem limo aqui, ó. É por causa disso que ele não tá pousando? Acredito que sim. Não coloquei aqui o sistema de robô minerador, né? Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa proibindo ele de pousar. É, tem duas plataformas disponíveis aqui. Pera aí. Essa aqui é qual? Essa é a 8. 802. Ah, é as que estão lá no, na base. Tá contando também como plataforma. Essa é a 8. Só vai ficar disponível quando eu escavar isso aqui, eu acho. Vou colocar uma sub-10 aqui de escavação. Que eu tenho que colocar os robôs mineradores aqui. Aê, boa. Desceu? Pode voltar pra base. Aê, garoto. Muito bom. Agora eu preciso trocar esse bloco aqui. Um bloco de malha ou um bloco permeável ar, tá? Pra evitar que entre líquidos lá. Acho que não entra, né? Mas... Bloquinho de... Assim, aí já resolve o problema. Certo? Vamos abrir isso aqui. É verde para sempre, vermelho nunca. Vai ficar sempre aberto. E vamos fazer a limpa aqui, ó. Já levaram todos os bancos de dados? Caramba, bicho! Aí sim, deve estar tudo lá no negócio já. Deixa eu ver. H. Aqui, ó. Você é doido? Brinca com o Zup não, que o Zup não tá de brincadeira não. Tá tudo aqui já os bancos, ó. Tá todos aqui, ó. Muito rápido, não deu nem tempo. É, Shift 1 lá em cima, né? Isso, Shift 1. Beleza. É que eu não tenho onde pôr essas comidas aqui, ó. Perdi 77. Eu tenho que esperar ela ficar podre agora. Deixa ela azedar logo de vez. Tá perdendo 3 por ciclo. Essa aqui azeda, azedo 0%. Mas não estragou. E aí eu trago para cá mais comida. Deixa eu só ver como é que tá as minhas lagafrutas aqui, ó. Eu tenho 3 milhões de calorias de lagafruta. Deixa eu ver como é que elas estão lá na base. É, elas estão separadas aqui em várias... em vários frescor, por causa daquele problema que eu tive, né? Ele tá marcando aqui como atmosfera estéreo. E perdendo a atmosfera estéreo? O que que tá acontecendo aqui? Tem algum gás errado aqui? Hã? Como é que esse oxigênio entrou aqui? Tá de sacanagem comigo esse jogo, não é possível não. Como é que entrou 35 gramas de oxigênio aqui dentro? Acho que eu consigo deletar, tá? Acho que aqui tá fácil resolver. Mano, esse jogo tá de sacanagem comigo, tá de marcação. Eles não conseguem deletar dessa distância? Inalcançável. Droga. E pior que pela diagonal não dá mais também, né? Deixa eu pensar. Se eu tirar este bloco aqui e esse bloco aqui, eu faço uma bolha. Ah, mano, isso é sacanagem isso aqui. Não é possível um negócio desse aqui, não. Aí não dá, aí o jogo trola demais. Aí a gente fica. Isso aqui eu não preciso nem estar tá fechado nessa porcaria. Eu vou ter que resolver isso aqui, tá? Porque eu tô perdendo a atmosfera estéreo ali toda hora. Por isso que tá diminuindo o frescor da minha comida. Desmonta isso aqui. Desmonta isso aqui. E desmonta esse bloco aqui. Isso é sacanagem demais, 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 demais. Oxe, onde é que tem uma garrafinha de nafta vacilando? Tá vendo? Atrasa tudo, mano, essas coisas. Isso aqui tá com 40, 44 quilos, é muito. Eu preciso dividir ela. Tem alguma com menos? Onde é que tava as garrafas de nafta? Essa aqui tem 38. Essa tem 104. É só eu esvaziar ela aqui, ó. E aí, caso ela. Ó, tá vendo? Uma gotinha de água aqui no chão. Só pro duplicante pisar e tomar 10% de estresse por ciclo. É, tá na quantidade mínima aqui. 38,7. Acho que é 39, né? A mínima, na verdade. Deixa eu ver quanto é que de água tem aqui. Não pode passar de 14 toneladas, hein? Beleza.
ser obrigado a meter as mecânicas aqui para resolver aquele problema lá. Move pra cá. É muita sacanagem. Tirar esse cara daqui, ó. Vamos esvaziar. E eu tenho que colocar um bloquinho aqui, ó. Pra poder tirar esse e não perder as coisas que estão lá dentro. Aí provavelmente o oxigênio vai vir pra cá pra cima, automático. Ele vindo pra cá, eu construo um bloco e ele já deleta. Tá? Então é só tirar esse bloco. Aqui, ó. Tira esse bloco. Vocês entenderem mecanicamente o que vai acontecer, certo? O oxigênio vai. Não, pera aí, não era pra tirar, não, pomba. Não precisa mais. Constrói de volta. Ó, o oxigênio subiu. Deixa só ele construir de volta ali. Pior que eu acho que vai virar dióxido de carbono, que alguém vai pisar aqui pra construir, né? Ó, o Lucas. Deixa eu ver. Não, não respirou. Mas ninguém vai vir construir? É o Lucas. Cadê o Lucas? Nossa, ele tá vindo lá. Nossa senhora, que beleza. Construiu? Gabriel construiu. Certinho, ó. E agora eu coloco o bloco aqui de volta. Palhaçada, hein? Palhaçada. Como é que tá o Ungur aí? O Ungur já pode. O Samuka já pode vestir traje totalmente. Né? 4 pontos aí pra vestir traje. E o Ungur também, ó. Já posso liberar ele já. Né? Apesar dele ser anêmico. Né, ele tá com 4 aí, mas ele já não toma mais o debuff dos trajes de velocidade. Na verdade, não é não toma, né? Ele reduz apenas. Mas é quase não toma. Já posso liberar ele nas portas já, eu acho. Deixa eu dar um chapéuzinho pra ele, que senão ele fica diferente aí na base, né? Treinamento de trajes e. Treinamento de trajes. Será que entra alguém? Ui, 9 de pecuária e apático. É, preciso de uma galera aí pra ajudar na escovação dos bichos, né? E transportar os bichos de lá pra cá. Acho que a Mari vai entrar bem aqui na base. Venha. Tá contratado. Quem vai ser? Quem é? Jonathan Santana. Valeu, Jonathan. Obrigado, cara, por apoiar o canal. Seja muito bem-vindo. E deixa eu proibir você. Pera aí. Eu preciso proibir? Ele tem velocidade normal. Acho que eu não preciso proibir, não, viu? Acho que eu só vou liberar o. Se eu só clicar nele, acho que ele volta. E só clicar nele, ele volta já. Aí, boa. Aqui, aqui. E aqui. Por enquanto eu tenho 3 portas, né? É isso mesmo. Constrói o bloco, deleta o oxigênio. Volta de novo aqui dentro a ser frio, né? Só que só vai voltar quando eu tirar esse bloco e fazer de novo a porcaria do termorregulador. Ai, meu Deus. Tudo bem, tudo bem. Voltando de volta ao status quo. É bom que deu tempo de encher lá em cima de coisas, né? Tá, eu preciso trazer pra cá agora comida. Alguém estressou bastante, foi o Ed. Por que que o Ed estressou tanto? Essa galera que entra nova na base, sabe o que eu poderia fazer com eles? Eu poderia colocar eles pra vestir pijama e começar a produzir. Né? O negócio lá da. Como é que é? Adaptação máxima? Esqueci o nome do buff. É menos 25% de estresse por ciclo, se não me falha a memória. É muito forte. Eu vou dispensar aqui. Um pijama, mas eu acho que eu já tenho um na base. Eu vou criar uma rotina aqui. Vamos lá. Já tem uma rotina aqui de sono. Que não tem ninguém aqui por enquanto. Por que ele tá marcando que tem mais 2 de moral aqui? Por tempo de descanso, se não tem. Ué, quando coloca tudo. Olha que interessante. Tá dando mais 2 aqui de moral. Aí, quando eu coloquei um aqui de descanso. Ah, tá. Era um bug visual. É, beleza. Não, tá errado. Apesar que esse aqui manteve, ó. Mesmo não tendo tempo de intervalo. Se eu colocar o tempo de intervalo agora, o que acontece? Vai para zero. Que estranho. Ah, mas não volta. Deve ser só visual, tá? Depois eu vou testar, mas deve ser só visual. O que o Eric tá fazendo lá na pesquisa? No foguete de pesquisa? Nada, porque tá bloqueado aqui. Ah, tá, liberou aqui, ó. Eu tava esperando essa comida estragar. Tira daqui essa comida.
Volta aqui para essa parte. Como é que tá a água aqui? Ok. Como é que é aqui? A porcentagem é cada 10 quilos de urânio transforma em 2 quilos de urânio enriquecido e 8 quilos de urânio. Tá bom. Vamos colocar aquela autocoletor como foi programado. Que no caso é aqui. Eu preciso fazer uma automação ainda aqui, né? Só não lembro qual que é, mas eu preciso fazer aqui uma automação de entrega. Eu não posso entregar todo esse urânio. Eu não lembro se com quatro. Porque ele vai produzir de 2 em 2 quilos a cada 40 segundos, não é isso? É, 40 segundos é o tempo padrão. 2 quilos a cada 40 segundos. Eu acho que ele consome isso, não consome não? Acho que bate aí a conta. Vamos testar. Qualquer coisa eu desconecto esse cara aqui. Urânio enriquecido. Ilimitado. Eu coloco aqui. Só tem um problema. Qual que é o problema, Marcelo? O problema é o seguinte. A temperatura aqui, se esquentar demais, o urânio. Aí, é isso que eu queria. Eu já posso até ligar esse cara aqui então. Faltou a automação dele, né? Eu não coloquei no episódio passado, achei que tinha colocado. Que é o sensor térmico de cano. Isso aqui não ficou muito inteligente porque os duplicantes estão tendo. E peraí, que senão a água vai congelar dentro do cano. Já tá saindo a 18 graus já. Ó, como esfria rápido, você é doido, é muito rápido. O esfriador aquático é muito roubado. Tá maluco. O bagulho é fora do comum. Ó, já tá começando a fazer o vaporzinho dele. Certo? E aqui, toda vez que a temperatura tiver acima de 14, né, que é o máximo, na verdade eu vou pôr 15. E aí eu tenho um grau aí de. Né, se eu colocar abaixo disso, a água congela na saída do cano. E acabou realmente congelando a água na saída. Porque ela tá vindo aqui a 8 graus, ó. Ai, quebrou ali, mano. Esqueci desse detalhezinho. Deixa eu cancelar aqui. Não, cancela a eletricidade, Marcelo. Cancela a eletricidade de tudo aqui. Assim, beleza. Reparar. Né, o cano quebrou mesmo. Consertar esse cano aqui. Subir 10. Construir tudo isso aqui. E aí, toda vez que estiver acima de 15 graus, aí ele liga. Se estiver abaixo, ele deixa passar. Olha, já tá verde aqui, ó. Acabei de ligar. Pronto, posso ligar a energia de volta. Não posso, porque tem que esperar esse cano ser consertado. Aí, perfeito. Tá avisando aqui que só não tem urânio, né? O uso manual dele tá desabilitado. Isso aqui é um mod, tá? Permitir o uso manual aqui é um mod. Eu sempre venho com esse mod por causa exatamente do reator de pesquisa. Não, eu não quero que os duplicantes entreguem manualmente no reator de pesquisa. Eu quero que sempre seja automatizado. Então, aí eu tava falando do urânio, né? Deixa eu ver aqui, ó. O minério de urânio. Ah, isso é um problema. Eu vou ter que tirar daqui de dentro. Eu perdi muito urânio na série passada porque eu esqueci desse detalhe aqui, ó. A temperatura, se passar de 130 graus, ele derrete. Então eu perdi muito, muito urânio no, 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 na série passada. Tem que tirar daqui. Desmonta. Pior que se eu tirar essa turbina daqui, eu acho que eu consigo colocar esse cara aqui, ó. Só que eu tinha que aumentar essa altura, né? Mas eu vou pôr ele aqui, ó. Pôr ele desse lado. E aí a gente faz aquela automação de entrada para ir caindo aos poucos o minério. É até melhor, foi até melhor mesmo. Foi até melhor, não foi ruim não. Desmonta isso aqui. Vai perder a entrada aqui, né, Marcelo? Então puxa até o final, vai. Deixa eu ver se vocês limparam a cápsula. Limparam a cápsula, agora beleza. O oxigênio, eu não preciso pôr mais oxigênio aqui dentro, tá? Não tem necessidade, essa quantidade aí tá de boa. É só trazer a comida realmente. Eu quero ver qual que vai ser a qualidade que eles vão trazer a comida para cá. O que que eu tenho de. Pera aí, não é aqui, Marcelo, que vem. É lá fora. Sabe o que eu vou fazer no próximo episódio? Enquanto a gente espera essa produção e vai fazendo a parte do. Eu vou fazer uma farm de omelete. Eu já tenho tudo na mão para fazer. Eu vou fazer essa farm de omelete no próximo episódio.
Que aí vai produzir bastante chapa mista. Não, chapa mista não. O que que é? Cogumelo, né? Pro omelete. Omelete é a comida que faz outra comida agora. A torta de quiche de cogumelo, né? Vai o omelete, mas aí eu pego o limo, verdade. Eu faço e pego o restante do limo que tem. Eu perdi meus cogumelos fritos, tá? Eu não comi eles, mas eu perdi eles por causa daquele problema que deu no, na cozinha de ter perdido lá a bolha lá. Mas agora tá tudo bem congelado. Agora travou aqui de novo aqui a temperatura. Oi, foi uma sacanagem aquela bolha de oxigênio, viu? Sacanagem. Depois eu arrumo aqui. Aqui não tem problema, não. Nossa, já construíram aqui. Caramba. É, radiação. Muita coisa para ser feita. Só que não tem pressa, né? Não tem pressa. Esse aqui vem para cá. E aí eu coloco para ele aqui o quê? Um armazenador. Certo? E um autocoletor. Vai ficar aqui assim. Pode ser tudo ligado na mesma, no mesmo cabo. Quanto de calor esse cara aqui produz? Quase nada, 625 unidades. Perfeito, aqui dentro tá bem frio aqui essa área. Aí eu vou trazer todo o meu minério de urânio para cá. E ele vai dispensar aqui embaixo que tá muito frio. Mesmo esquema que eu fiz do lado de lá. Vai despejar aqui. E aí vai caindo para lá conforme eu for abrindo, não tem problema, tá? Ele cai aqui e já fica disponível para utilizar. Aqui pode trazer todo o minério de urânio, pode trazer para cá tudo. E aí eu posso continuar escavando agora o minério de urânio que tem, porque eu nem escavei, né? O que tem na base aí é o que eu não tô usando. Aí eu posso acessar todo esse aqui e esse aqui também. Eita, tem mais coisa aqui. Um vulcão! Pô, que perigo o vulcão aqui, hein? Ó o Jonathan. Morrendo de fome. Como é que tá a velocidade dele? É estranho, né? Deixa eu ver aqui quanto é que ele tá tomando. Parece que não tá tirando o debuff, né, da velocidade. Tá tomando menos 8 do traje de chumbo. E não tá funcionando? Ah, ele acabou de entrar. Burro. Ele acabou de entrar. Carregamento melhorado. Deixa eu travar as portas para ele. É verdade, pô. Os outros podem passar, o Jonathan não. Ele, eu achei que ia dar bom, mas menos 8 é muita coisa. A não ser que ele entre como ligeirinho, tá? Se ele entrar como ligeirinho, aí dá até pra. Não pode passar aqui. Não pode passar aqui. E aí ele fica na base aí trabalhando. E não pode passar aqui. Será que entra mais um duplicante? Vamos ver, que aí eu já proíbo também. Ui! Ui, ui, ui! 9 de operação? Dedo verde e apático. Eu estou com 19, vamos para 20. Vamos para 20. Quem é? João Vitor Vasconcelos. Valeu, João. A roupa do João é meio, né? Tô nem aí. Tô nem aí. É palmeirense, né? Tá vendo o João aí? É palmeirense. Vai ficar maluco se não for agora. Deixa eu ver. Eu tenho que proibir ele nas portas também. Aqui. E aí ele fica na base fazendo os serviços mundanos aí da base. Tem bastante coisa pra fazer na base, tá? E aí, enquanto os outros duplicantes estão fora, os dois vão fazendo todos os serviços que tem pra fazer aqui dentro, menos os específicos, né? Quem tá morrendo de fome? É o João, ele tá indo comer já. Olha, ele acabou de ganhar um status, ó. Acabou de subir um status dele. Provavelmente, como ele tava andando, foi atlético. Aí, ó, um ponto de atlético. Tá? É passivo, tá? O ganho de experiência de atlético. Então. Esse negócio de ficar fazendo rodinha para duplicante ficar rodando à toa não faz sentido, tá? Tem muito trabalho para os duplicantes fazer na base para eles ficarem rodando rodinha numa base que não tem problema de energia. Não faz sentido nenhum. Certo? Finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio a gente dá continuidade, faz essa automação aí para começar a produzir o lixo tóxico. É, isso aqui eu já posso ligar. Agora tá consertado o cano. Temperatura aqui quando estiver acima que tá aqui. De 15 graus, ele liga, então por isso que ele tá ligado agora. E esse cano aqui não precisa mais de subir. Então, e aqui eu preciso colocar só um. Esquecido, pô. Tem que colocar aqui no chão aqui algum líquido. Porque não, essa atmosfera aqui tá muito rala. Tá muito rala essa atmosfera. Ela não vai conseguir manter quando as turbinas ligar, elas vão esquentar rapidinho. Porque não tem atmosfera suficiente. Então tem que jogar um líquidozinho aqui no chão. Mas aí é fácil, ó. Quebra esse bloco aqui. Coloco um dispensador aqui e faço um bloquinho aqui no final para. Ih, não dá para pôr porque tem que. Desmonto isso aqui e troca por um bloco.
Próximo episódio a gente termina. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.